Passeio, né? E a gente está aqui agora 6 horas da manhã, saindo de Arraial do Cabo. Oh, que pena! Não! Pra gente ir ali pra Búzios, poder gravar ali a Praia de João Fernandes, que a gente já foi lá algumas vezes. E a gente vai estar gravando ela hoje lá. Diga-se de passagem, uma praia muito bonita. E mostrando ela pra vocês, beleza? Fica com a gente aí, pessoal. Bora lá! Bora! Bom dia, pessoal. Bom dia. Então, pessoal, chegamos aqui na Praia de João Fernandes em Búzios, lugar que nós viemos duas ou três vezes. Essa já é a terceira vez. Terceira vez. E a gente vai estar registrando ela para vocês aqui de um jeito tremendo especial, porque o sol tá bem quente e a água está bem transparente. A gente já consegue ver os peixes aqui por cima da água, visivelmente a gente consegue ver eles por cima da água. E a gente vai estar agora registrando. A gente vai estar registrando agora as fotos aquáticas para vocês, o vídeo aquático aqui para vocês, para poder estar vendo a transparência desse lugar. Beleza, pessoal? Fica com a gente que a gente vai estar registrando bastante esse lugar aqui para vocês estarem conhecendo um pouquinho de João Fernandes aqui em Búzios. Beleza? Bora lá comemorar porque o dia tá apenas começando. Vocês vão amar as imagens. Fica com a gente, tá? Ou seja, 41 anos a gente não se faz todo dia. Beleza, pessoal? Então bora lá curtir. Vem comigo.
cara de felicidade. Ó, não tá nem fazendo aniversário, tá feliz. Gente, tá um espetáculo. Tá gostando? Muito, tá lindo. Olha o que vai sair da água ali, pessoal, olha lá. Olha que registro. Ó, que maravilha, ó. Só aqui em João Fernandes. Tem uma galera ali, pessoal, já fazendo snorkel. Tem mais uma aqui, ó. Será por quê? Ó, outro ali. O lugar é repleto de vida marinha. E eu vou estar trazendo isso tudo pra vocês agora. Vai lá, drone. Sobe e mostra esse lugar pra essa galera. Olha a beleza desse lugar, olha. A água é totalmente transparente. Uma vez. Então, pessoal, como vocês podem ver, a gente continua aqui curtindo a praia de João Fernandes. O dia está bem quente, um céu iluminado, totalmente azul, com águas claras e um ambiente muito propício para você estar curtindo com a sua família. Já conseguimos presenciar várias vidas marinhas, uma visibilidade inexplicável. Pessoal, você que está assistindo esse vídeo, vai deixando aí nos comentários o nome desses peixes exóticos que a gente está registrando, mas infelizmente ainda não conhecemos. Deixa o nome aí para a gente poder estar conhecendo aí de acordo com a sua região como eles são conhecidos, beleza? Apesar das águas da região do lago ser considerada uma água bem gelada, ela está bem propícia para esse banho de mar. Então bora lá curtir, pessoal? Vem comigo! Então, pessoal, enquanto você assiste os nossos vídeos, vai curtindo, compartilhando, comentando e se inscrevendo para não perder nada, beleza? Bora lá, pessoal, vamos curtir mais um pouquinho desse lugar, que essa água tá maravilhosa, espetacular. Vem comigo! As famílias curtindo através das escunas, porque o espaço aqui, pessoal, é para isso. Uma água cristalina própria para um banho de snorkel. Bora lá?
E então, aqui na praia de João Fernandes em Búzios, será que deu bom? Será que essa praia lotou? Ah, claro que sim, as imagens já falam por si só, né, pessoal? Contempla como que essa praia encheu, como que ela tá bonita. Você também pode vir curtir com a sua família, com seus amigos, esse encanto de lugar. Beleza, pessoal? Então, pessoal, chegando aqui em Búzios, tem a Lagoa da Usina também, que é uma referência aqui em Búzios. Eu vou estar gravando aqui um pedacinho dela para vocês estarem conhecendo, beleza? Hoje nós estamos tirando onda de patrão, pessoal, comemorando aí o nosso aniversário aqui em grande estilo na região dos lagos. Finalizamos hoje cedo Arraial do Cabo e agora a gente está fazendo aqui Búzios, né? Passeando algumas praias aqui. E eu sempre, quando eu passo aqui em Búzios, eu vejo essa lagoa, acho que ela é muito bonita. Então eu quero mostrar para vocês aqui, beleza, pessoal? Bora lá ver essa lagoa, vem comigo! Aí, pessoal, essa é a Lagoa da Usina. Olha que coisa linda, olha que espelho, que espetáculo. Sempre passo, eu fico encantado com ela. Falei, hoje eu vou gravar pra galera ver. Lagoa da Usina, aqui em Búzios. Então, pessoal, aqui em Búzios tem muita casa de alto padrão. Olha lá, ó. Algumas casas de alto padrão, né? Tem muito hotel aí em cima, coisa sofisticada. Mas tem aquelas opções mais simples também para as pessoas que querem. Olha que bonito, ó. Olha que maravilha. Também tem aquelas hospedagens mais simples para quem quer ter um espaço, né, para poder dormir, né, tomar um banho, um ar condicionado. Tem as coisas mais baratas aí, pessoal. Não se iluda que vir passear em Búzios é caro, que é coisa de outro mundo, que não é não. Está sendo a terceira vez nossa aqui. Então, pessoal, como eu disse, está sendo a terceira vez nossa aqui em Búzios, né? E é a nossa terceira vez aqui em Búzios. E não precisa se iludir que é caro passear aqui em Búzios, não, porque não é não. Tem hospedagem barata, tem alimentação barata também. Mas se você quiser ir lá para a orla Brigitte Bardot, aí você vai pagar um pouquinho mais caro, porque lá, lá é mais caro mesmo. Mas você consegue a opção de um lugarzinho mais barato. Beleza, pessoal? Bora lá então curtir mais um pouquinho desse espaço aqui em Búzios. Vem comigo! Lagoa da Usina para vocês aqui em Búzios.